pega um quebrão de vidro, deixa ele ser unido no pé de pau, suba no pé de cadeira, mangueira pra pegar o pedaço. Um vem ele pegar, com você bate nenhum, outro chega. E vai pra beliscar. Agora igual de rodado. Igual aquele quero-quero não existe. É, o quero-quero que ficava. Aquele eu tive mesmo. Aquele é que você me botando pra todo mundo assim. É, bora. Eu não sei se ele vai com o café. É? Rapaz, ele tá com o lado, Tiago. O chapéu de pai, muitas vezes não é com o chapéu da cabeça. Eita, aquele lá de trabalho grande tinha maniado. Se você vacilar, é uma chuchada do cabelo que você não sabe achar.